My colleague interviewed Minzy ages ago, and she said that she found out about the disbandment like through media. How did you find out? Well, I did too. To be honest, I was at a Thanksgiving dinner and my phone blew up. Are you ready for the Eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio finalmente fazer aqui hoje, depois de 2 semanas viajando? A gente veio atualizar vocês dos maiores babados do K-pop dessa última semana. Gente, juro, a gente tava em Las Vegas. Yay! A gente tava em Las Vegas pro show do BTS, inclusive a gente fez uma penca de vídeos pra vocês, de vlogs, contando toda a experiência de ver um show internacional. Foi maravilhoso, também fizemos uma pausinha ali, umas fériaszinhas de uma semana em LA, a gente tá bem chique, we know. Mas a gente voltou de vez e muita coisa aconteceu, tipo, teve o Coachella e teve muitas outras coisas que aconteceram no K-pop. Parece que a gente tava tendo férias e foi ótimo, mas o K-pop virou de cabeça pro ar em dias. Sim. E a gente falou, velho, você já sabe dessa notícia, a gente não tá sendo os primeiros a entregar essa notícia no YouTube, mas como a gente sabe que muitos de vocês gostam de ouvir nossas opiniões, a gente vai contar pra vocês, às vezes até atualizar uma coisa ou outra que vocês já tenham ouvido, e também dar nossa opinião sobre tudo isso que aconteceu nessa última semana. Mas se você já caiu nesse vídeo, se inscreve no canal, dá like, comenta, passa adiante, o engajamento do canal tá baixinho, porque a gente também não tava postando tanto, agora a gente voltou, é oficial, vai ter live também hoje, 4 com as notícias, 7 horas... 8 horas. Enfim, a gente entra de 7 horas. Fica atentos. Fiquem atentos à notificaçãozinha que vai vir ali. Fica de olho nesse horário, porque, gente, a gente voltou com tudo. E vai seguir a gente nas redes sociais também. Saiu muito conteúdo por lá. Vai continuar saindo. Nossos Instagrams pessoais, o Instagram do canal. A roxinha a gente também vai voltar a produzir por lá. Então, segue a gente em todo lugar, porque a gente tá por toda a internet. Não é difícil achar a gente. E se você caiu nesse vídeo e nem sabia que a gente tava viajando pros Estados Unidos, é porque não seguiu a gente nas redes sociais e perdeu praticamente toda a viagem. Porque a gente não tava cobrindo a viagem aqui. O nosso dia a dia, os lugares legais que a gente foi, os nossos stories maneiros, tava tudo lá. Então, não perca de nossa vida, porque a gente vai pra Coreia de novo com vocês. Vamos falar tudo disso aqui nessa live de hoje. Tem muita coisa que a gente vai cobrir, então vai seguir a gente, meu filho. Não perca seu tempo. Já vamos começar arrombando o pé na porta com uma foto que quebrou a internet. O encontro entre Jay Park e Jungkook. A gente já imaginava que esse encontro poderia acontecer, né, com o Jay Park seguindo o Jungkook no Instagram, mas isso não demorou muito pra acontecer. Logo que eles pisaram na Coreia, depois de ter ficado 2 semanas nos Estados Unidos, o encontro já veio, a foto já veio e a internet foi destruída. Ficou todo mundo, né, naquele frenesi, naquela loucura, muita gente super feliz, todo mundo querendo saber como que vai ser nessa mixtape do Jungkook, que é quase uma lenda humana, né? A gente já meio que desistiu, mas a gente ainda mantém esperanças nos nossos corações. Mas assim, ver ele com o Jay Park foi uma coisa maravilhosa, porque muitos de nós somos fãs do Jay Park, provavelmente o Jungkook cresceu ouvindo o Jay Park, pra quem não sabe, o Jay Park foi do 2PM, ele foi idol, ele é um produtor há muitos anos, uma das maiores referências da música coreana, então, obviamente, a gente tem uma relação de muito respeito entre os dois. A internet foi loucura, os K-Netizens comentaram, a galera internacional toda ficou falando muito bem sobre esse encontro, muito animados, mas obviamente teve ali a sua porção de hate, porque sempre tem. E a parcela de pessoas que não gostaram desse encontro, que subiram a hashtag Jungkook Hostage Situation no Twitter e começou a falar mal dessa situação, desse encontro, né? Mas, gente, o Jungkook tem 25 anos, ele é o maknae do maior grupo do mundo. Ele tava ali de livre e espontânea vontade e provavelmente cresceu admirando o Jay Park, né? Cresceu ouvindo as músicas dele. E o Jay Park também comentou na própria hashtag, falando para todas as pessoas serem felizes, encontrar a felicidade, para todos os seres humanos. É assim, é, gente, sério, ele pegou ali uns limão podre que estavam sendo jogados nele, ele fez uma limonada até bem legal, assim, levou no esportivo, o cara poderia ter ficado puto, porque foi uma coisa super sem graça que a galera fez. Mas enfim, qual que é a opinião de vocês quanto a isso? Comenta. Falando de coisas meio sem graça e meio escrotinhas que aconteceram, o Jimin teve seu nome envolvido aí numa coisa aí não muito legal. No último domingo, o portal Bis Hankook noticiou que o Serviço Nacional de Planos de Saúde Sul-Coreano apreendeu o apartamento do Jimin. O Jimin adquiriu essa propriedade em maio do ano passado por quase 5 milhões de dólares. E pra vocês entenderem, né, o que aconteceu, a apreensão de bens é quando uma pessoa tem uma dívida e o Estado confisca alguns bens dessa pessoa até que essa dívida seja quitada, que ela seja paga. Mas então por que o apartamento do Jimin foi apreendido pela justiça? Porque foi constado que o plano de saúde do Jimin não estava em dia, não estava com pagamento em dia, ele foi notificado com algumas cartas, mas não foi paga a dívida e o apartamento dele foi apreendido. Nossa, assim, muito...
sabe? Você não paga seu plano de saúde, aí pegam sua casa. Tipo, enfim, não somos coreanos, não entendemos muito bem de lei. Mas a grande verdade é, eles passaram quase que esse último mês inteiro fora da Coreia. E, gente, não é como se o Jimin não tivesse dinheiro pra pagar o seu plano de saúde. O negócio é que não deve ser ele que cuida das suas finanças. Quem deve cuidar, deve provavelmente ser o time dele dentro da HYBE, que tava muito focado ali naquelas aventuras deles dos Estados Unidos. Então, quando procurar, a HYBE chegou a dizer algumas coisas. A empresa chegou a dizer que eles receberam tudo isso, mas na hora de passar essa informação pro Jimin, algumas dessas cartas barra e-mails foram perdidas ali, meados a tantas outras informações que estavam sendo jogadas nos meninos. Enfim, de novo, eu acho que foi um trabalho meio porco da empresa. Querendo ou não, a pessoa viajando, trabalhando, vivendo um bom momento, volta, tem esse tanto de B.O. e pepino pra lidar. A galera ficou muito descontente. Tanto que as K-Armys estão pedindo aí várias cabeças dentro da HYBE. Uma delas ao diretor de comunicações, porque olha, já não é de hoje que esse fandom tá descontente com várias coisas que estão acontecendo dentro da empresa. A pessoa em questão é o Indy Young e ele é o chefe de comunicações da HYBE. Ele chegou a fazer uma conferência e lá ele começou a falar sobre o exército, né, e os meninos, sem dar uma posição muito clara e específica, sem dizer muito bem qual vai ser a situação dos meninos. E isso deixou as K-Armys muito insatisfeitas. Fora todo o descaso que a HYBE já tá tendo com os meninos, né, em atrasar muito o comeback. Esse negócio do Jimin. Várias coisas que estão acontecendo aí que deixaram a galera bem, puta, elas fizeram uma petição online. Tem gente que tá concordando com isso, assinando a petição. Internacionalmente, tem gente que já tá achando que o discurso do Indy Young não foi nada demais. Enfim, a gente pode colocar aqui, tem uma thread no Twitter que explicou direitinho esse caso. Eu achei incrível o trabalho da fanbase, inclusive. Olha pra gente panfletar coisas de Twitter aqui. Eles não gostam muito da gente e é recíproco. Então, é isso que a gente achou que foi um trabalho muito bem feito. Então, vai lá dar uma entendida nesse assunto todo. Mas nem só de coisa ruim tá vivendo a HYBE ou o BTS. A gente também teve aí uma parceria dos sonhos do nosso Jiminzinho. A primeira OST oficial dele foi uma OST muito especial, porque ele fez com ninguém menos do que o Sunwoo, ex-101, que também é um dos melhores amigos do Jimin. A música chama With You e é pro drama Our Blues da TVN. A música chegou ao topo do iTunes em mais de 100 países em um pouco mais de 4 horas, e é a canção mais rápida a atingir essa marca. Antes da OST, o recorde pertencia ao BTS também, com Dynamite, que alcançou a meta em 8 horas. A música tá tendo um desempenho maravilhoso em diversos outros charts ao redor do mundo, e não é a primeira vez que o Jimin tem um dueto dele sendo utilizado como OST. A primeira vez foi com o filme Eternos da Marvel, com a música Friends. Ou seja, se ele faz uma música com um melhor amigo, É hit. Essa música vai ser usada pra OST e é uma lenda. E é muito bonitinho que o Pairing Squad, esse grupo de amigos do Jimin, né, cara? Tem outras pessoas super importantes pra nós, como o Kai, o Taemin. Enfim, quem sabe a gente faz um Epic Friends já pra vocês, hein? Vocês gostariam de ver? Comenta, a gente tem vários squads pra 97 Line, né? Os amigos do Kay. Squad. Quem sabe o Pairing Squad agora vai ganhar um Epic Friends próprio. Sua própria versão. Continuando aí de notícias boas, a gente foi chacoalhado com uma das maiores notícias que a gente já recebeu esse ano. O GOT7 vai voltar. Sim, não, gente. Isso não é drill, isso não é um treinamento. Isso tá acontecendo, o GOT7 vai voltar. E não vai demorar muito, tá? Vai ser agora em maio. Basicamente, eles já estão nos estágios finais pra produzir um novo álbum com promoções coreanas, aparentemente, né? Na mídia coreana eles noticiaram isso. E parece que os membros todos estão o quê? Fazendo as suas agendas ficarem um pouco mais vazias em prol desse comeback. Não vai ser só um single promocional, aparentemente, tá? Ainda não tem nada 100% confirmado, mas o comeback é real, eles vão vir. E, cara, foi muito louco, porque assim, a gente cobriu todo esse caso do GOT7 aqui no canal, os meninos sofreram muito. Não foi um disband, mas que ele não é uma situação delicada quando todos os membros de um grupo saem da empresa, porque a gente não sabe se eles vão conseguir promover enquanto grupo novamente, se eles vão conseguir manter o nome. E até porque é muito difícil também conciliar as agendas de diversas empresas. Eles foram pra várias empresas diferentes, mas parece que pelo visto isso foi uma cláusula que todos eles deixaram claro, que quando o GOT7 fosse voltar, era pra todos voltarem as suas atividades, suas prioridades para o GOT7. Graças a Deus é isso que tá acontecendo e a gente vai ter o grupo de volta em pouquíssimo tempo. Quem tá animado? Gente, é muito louco de pensar que não só o GOT7 passou por essa fase que poderia ser muito delicada e difícil, como eles também, tipo assim, deram a volta por cima nas suas carreiras solos, como ninguém. Tipo, o Jinyoung que tá atuando milhões. Gente, o Mark tá na mesma empresa da Beyoncé, fazendo OST também pra várias coisas. O Bambam tá fazendo aí CD, promovendo na Coreia, junto com o Yugyeon, junto com o JB. O Jackson cantando Coachella. O Young Jay fazendo aí coisa com a Netflix. Enfim, são tantos projetos que esses meninos fizeram, tão bem sucedidos, que a gente nem imaginava que pudesse dar tão certo, assim, sabe? Foi muito maior do que as nossas próprias expectativas. Então, assim, eles merecem demais. E falando em Jackson no Coachella, a gente tem que falar sobre tudo que aconteceu no Coachella. Porque, olha,
Coachella quebrou todos nós, quebrou todo mundo, né? Mas nós, K-popers, muito mais que qualquer outro fã de qualquer outro artista do mundo inteiro. Gente, Coachella vitrine pro mundo, lookinhos o tempo todo. A gente já tá acostumado com a lacração que tem todo ano, quando esse festival na Califórnia. Sempre babado. Acontece, é sempre babado. Mas esse ano a ADA Rising, que é uma empresa, né, asiática, levou um tanto de artistas. Teve Bibi, teve Ciel. Teve um tanto de coisa maneira. A ADA realmente, assim, fez a alegria do K-pop ali. Mas, cara, a gente tem que falar sobre tudo o que aconteceu, porque, olha, foram muitos momentos que quebraram a internet. Como a gente disse, o Jackson fez uma apresentação, ele foi o primeiro chinês a se apresentar no palco do Coachella. A Bibi levou aí o Mirei, foi maravilhoso. O Epic High fez uma apresentação maravilhosa também, mas a gente precisa falar da grande surpresa do Coachella, que foi o aespa, né, gente? Elas iriam participar do Coachella e de repente no primeiro final de semana a gente ficou sabendo que no próximo elas iriam fazer uma apresentação no palco principal do Coachella. Elas se tornariam o primeiro grupo de K-pop a se apresentar no palco principal. E elas fizeram uma apresentação maravilhosa, elas dominaram o palco com seus maiores hits e ainda cantaram uma música inédita chamada Life is Too Short. Foi um set de 14 minutos, todo mundo ficou embasbacado e foi muito interessante porque as meninas estavam dando entrevistas antes, falando, né? A Karina chegou a comentar que elas são um grupo nascido na pandemia. E quem é fã do aespa sabe, o que elas mais escutam quando o assunto é hate é falta de presença de palco, falta de presença de palco. Bom, ali elas provaram que, na verdade, assim, elas não só têm presença de palco, como elas nasceram pra estar dentro do palco. Elas calaram a boca de todo mundo, mostraram que aquelas inseguranças do início, por serem looks, por nunca terem se apresentado na frente de muita gente, eram apenas medos e inseguranças que foram logo tirados delas, porque elas deram um puta show, apresentaram a música nova, interagiram super com a plateia. Os cliques das meninas quebraram a internet, não se falava de outra coisa. Todo mundo ficou comentando sobre a noite que o aespa teve. Inclusive, o clique das meninas, a Nini viralizou muito internacionalmente. Todo mundo tava querendo um pedaço delas, inclusive Camila Cabello e Anitta. Porque Sim. elas tiraram uma foto que quebrou a internet, a junção do B-pop, do K-pop e do A-pop. Tudo num lugar só, tipo, realmente realeza da música pop. E a gente que é fã fica como, gente? A gente fica muito feliz, a gente fica extasiada, a gente só falta morrer. A gente só queria ter um pouquinho mais de dólares, que com certeza a gente teria ido no Coachella, porque a gente tava lá do lado, mas tava muito caro, não deu pra gente. A gente ouviu o Coachella no coração. Mas a Nini chegou até a dizer algumas coisas pros haters, porque obviamente tinha muita xenofobia, né, gente? A gente nunca teve um Coachella com tanto asiático performando. Então, a galera, obviamente, nunca perde tempo de serem o quê? Os piores. E a Nini, a máquina do grupo, gente, deu uma lacrada em todas as pessoas. Nós quatro preparamos essa performance com seriedade, no objetivo de aproveitar com nossos fãs. E foi o que fizemos. Mas se você nos olha com preconceito, só queria dizer que fazemos o que gostamos. Mesmo que não tenhamos tempo para odiar aqueles que nos odeiam, espero que eles possam achar algo que eles gostem de fazer, pois a vida é muito curta. Eu teria vergonha. Foi um mic drop de respeito. Falando de mic drop de respeito, falando de coisas grandiosas, vamos falar do maior momento da noite? Não tem nada mais. A volta do 21. Sim! De novo, não é um treinamento, isso aconteceu de verdade. A Ciel foi chamada pra performar no Coachella e no meio do seu set, tudo se apagou e ela fez uma releitura do Mama de 2015, trazendo todas as meninas juntas pra cantar I Am The Best. E se vocês conhecem a história do 21, sabe o quanto foi complicado pras meninas, principalmente tudo que aconteceu no fim do grupo. A gente tem um vídeo falando como a YG destruiu o 21 e como o disband delas foi uma coisa completamente abrupta, foi a empresa que decidiu, não foi elas que queriam. E tudo acabou do nada pra elas, e elas tiveram que se reconstruir, cada uma delas, sozinhas. E agora, com todas elas já mais estabilizadas, o 21 fez mais uma apresentação pra gente. Novamente, a mamãe Ciel reuniu todas as meninas. Todo mundo tava meio que suspeitando, porque assim que a Ciel foi confirmada no Coachella, as meninas, né, a Dara, a Minzy e a Bom, foram pros Estados Unidos. Então a gente ficou assim, elas já estão fazendo várias reunions, né, sempre postando fotinhas juntos, mostrando que elas estão ali pelo 21, não importa o quê. Mas, cara, ver, realmente ser, né, que poderia... O set estava acabando, poderia não ter acontecido nada, mas ver a silhueta delas, elas cantando ao vivo, como se nada tivesse parado. A gente estava saindo do show do BTS e a gente teve uma síncope, a gente começou a receber várias mensagens, o Chonê voltou, o Chonê voltou, e a gente ficou, não é possível que depois de ter visto o melhor show das nossas vidas, que foi um show do BTS, a gente vai ser bombardeada com mais uma notícia que o 21 voltou, tipo... Não fazia sentido pra gente, mas a gente tava realmente no céu. Aparentemente, esse foi o momento mais alto pra ser fã das nossas vidas. E, cara, a Ciel foi pro Instagram depois, chegou a dizer
um tanto de coisa. Ela postou no Instagram logo depois do show a mensagem: sou grata e abençoada por viver com tanto prazer. Depois fui convidada pro Coachella. A razão pela qual eu realmente queria convidar as membros aqui era porque eu queria me reunir com minhas forças e nossas forças antes que fosse tarde demais. A Isa já falou que foi muito doloroso o desband depois de anos, ao contrário do que eles disseram na mídia a princípio em 2016. Tipo assim, elas não tiveram nem a cortesia, né? A graça de terem sido chamadas pra uma reunião pra explicar o desband. Elas receberam a notícia assim como a gente na internet. Pela mídia. Foi tudo muito escroto, assim, foi tudo muito baixo e muito sujo. Então, saber que agora elas não conseguiram controlar e tomar a narrativa de volta, uma coisa a gente tem certeza, a gente não sabe como vai ser o futuro das meninas, mas essa não é a última vez que a gente futebol nos palcos. Ah, com certeza. Eu não tenho dúvidas que. Eu não sei o que o futuro reserva, mas algo grande elas estão preparando pra nós. Falando de coisas grandes, uma outra pessoa que também parou com a Coachella sem nem performar lá. Foi a Jennie do Blackpink. Ela chegou lá com seu novo cabelo, orange hair, né? Seu cabelo laranja, quebrou tudo com seus looks maravilhosa. Apenas assistindo os shows, ela conseguiu ficar no segundo lugar dos assuntos mais comentados do Coachella. E ela depois ainda foi vista aonde? Numa festinha com The Weeknd e com a Anitta. Eles estavam na mesma festa juntos. No mesmo lugar, gente. No mesmo lugar, né? Respirando o mesmo ar. E a gente tava nesse mesmo estado. Então a gente quase como se a gente estivesse lá. Se não tivesse respirado o mesmo ar que eles também ali naquele momento. E cara, foi um momento muito top. E todo mundo começou a se perguntar, tipo, teve um comeback do 21? Quando que vai vir um comeback do Blackpink? Bom, parece que veio aí, né, gente? O Naver publicou, ainda não temos nada confirmado pela YG. Mas cara, o Naver é tipo o maior portal, né, de pesquisas da Coreia, eles são um portal muito sério, eles não iriam fazer isso levianamente. Toda vez que geralmente os insiders... Isso é boa notícia, tá, gente? Toda vez que um comeback tá próximo, os insiders já começam a aparecer. Se tá igual um deserto com feno passando em cima das notícias, não tá perto. Mas tá, então, ao que tudo indica, o álbum das meninas já tá sendo finalizado, o MV já tá sendo gravado e elas vão estrear com tudo em junho. Ops, mentira, Natizas do Futuro aqui, gente. Logo quando a gente tava editando esse vídeo, a YG veio com um pronunciamento na Sports Trend, que é um portal coreano, dizendo o seguinte: a agenda de retorno do Blackpink ainda não foi decidida. Mas quanto ao retorno em junho, muitas pessoas estão apenas especulando dessa maneira, mas ainda não foi anunciado oficialmente. No entanto, é verdade que elas estão se preparando para um retorno e quando um cronograma detalhado for divulgado na próxima vez, eles vão dizer os dados oficiais. Os pink hair estão aí, os orange hair estão aí, os cabelos estão mudando. Uhum. O comeback tá vindo. Demorou 400 anos pra ela sair do exército? Demorou. Mas veio, entendeu? Tá aí, tá perto. A gente consegue quase sentir o cheiro do comeback. E não deixa de seguir a gente nas redes sociais, porque a gente foi na pop-up house da Gentle Monster, que é a empresa de óculos que a Jennie é embaixatriz, lá em Los Angeles, e ficou super legal. A gente postou um Reels bem legal lá pra vocês. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. A gente tá muito animada, porque foi o melhor giro de notícias depois de um tempo fora do canal que a gente fez pra vocês. Sim, o K-pop virou de cabeça pra baixo nessas duas semanas. Isso é uma coisa boa. É, o K-pop não é mais o mesmo, com coisas incríveis, maravilhosas e notícias gigantescas. E é isso, gente. Amamos vocês. Se inscreve no canal. Tudo sempre. Um beijo. Annyeong!